uma dessas fake news dava conta de que os caminhões de doação estavam sendo barrados no Rio Grande do Sul porque não tinham nota fiscal. É de uma irresponsabilidade. Os brasileiros se unem, formam correntes de ajuda, todos unidos pelo Rio Grande do Sul. Enquanto isso... E aí eles não estão deixando passar. Não estão deixando passar. E agora a gente está tentando ver como é que a gente consegue resolver isso. O problema seria a nota fiscal e o peso. Nota fiscal de produtos doados. Exatamente. Não tem nota fiscal, porque é doação. Exatamente. Brasil.